Melhor jogo de sempre. Pois, pois. Eu queria que alguma coisa tivesse aqui a suportar. Vou jogar a menos ser. Jogar. Não digas que estou a gravar e não dá. É sério. É sério. Estou a gravar. Ah, agora sim, agora sim. Vou jogar. Já começou. Ui. Está bem. Ui, não tenho arma. Ah, tem, tem. Quem disse que não tinha? Mais uma vez no GTA 3. GTA 3. Melhor jogo de sempre. Vamos arrumar o carro. Ou se não, arrumar o carro. Olha lá. Sai daqui, sai. É rápido. Só quero abrir ali de trás. Abre. Ai, agora que aparece, vai-te a lixar, vai. Fuge. Abre, César. É, boi. Marcha atrás. Bem bom, marcha atrás. E vai começar. Vai começar, começa. Ainda bem que eu guardei este. Ainda bem que eu guardei. Senão tenho sempre de buscar armas. Vamos aqui para um sítio. Aqui ó, com. Acho que isto aqui é o melhor carro do jogo. Pelo menos o que eu acho. Eu ainda não vi todos, né? O meu primeiro vídeo de GTA 3, mas quem gostar dê like para continuar. E com caralho, para continuar com esta série. Nem conduzir sei. Nem conduzir. Ele está dito ali. Ali dito. Será que eu destruí? Oh! Vamos aqui, ó. Vamos começar aqui a matar pessoal. Vamos aqui a matar pessoal já, pô. Aqui, ó. Vou matar pessoal. Matar pessoal já, aqui, ó. Já guardei. Opa! Sai daí! Anda. Guito para mim, ó, velho. Anda cá, velha. Então a bofe não vem, é? Agora que eu quero... Bom fim não ganho. Quando não quero, ganho. Na cabelha, onde tu vais? Onde tu vais? Faz-me dizer. Estou a ficar sem balas. Ui, agora vou ter que guardar. Ui, guarda. Ui, ai agora que eu não tenho balas. Bem, pô. Agora que eu não tenho balas, bem. Onde é que eles estão? Onde é que está o outro? Está aqui. Aqui. Vai tudo. Sai daí, Zé.
Sai daí. Sai daí, Zé. Sai. Sai daí, sai. Outro carro. Não. Com este carro. Ora, mas ele encontrou aí atrás de nós. Olha este paneleiro. Não ides. E prendeu-me, Zé. Prendeu-me. Sem arma, prendeu-me. Primeira gameplay do canal. E já começa assim. Surge. Já começa. Por causa disso. Vamos roubar um carro. Carro. Vou roubar aí. Também quero ligar. Também vou ligá-los. Agora, né? Já voltei a mais. Fuz. Que merda, Zé. Onde é que eu preciso de ti? Eu quero vos mostrar uma coisa fixe. É daí, pá. Velho. É sem querer. Isso aqui é sem querer. Não é de propósito. Quero pôr assim aqui o carro. Tá bom. Oh, mal. E tal o nosso desejo, que é uma, nada mais, nada menos que uma bazuca. Só tem tempo. Como é que se mira? É aqui. Ah. Vamos lá matar os gajos. Anda, acelera, Zé. Põe-se no bolso. Eu não sei como é que este gajo consegue esconder tudo. Sei que não tem. Ai, não sei o que é isso. Eu depois vou-vos mostrar um cheatzinho. Vocês, e desgostava, é. Um dos jogos, uma das coisas deste jogo que eu não fiz. Se não tiverem já bazuca, usai deste cheat. E depois, mas não há o cheat da bazuca. O cheat da outra coisa. Quero buscar dinheiro. Não quero desperdiçar dinheiro. E matei-me. Ai não, matei. Quase. Oh. Eu tenho aqui uma ideia. E matei-me. Foge! Vamos ver se está a gravar. Ainda está a gravar. Ah, pois. Claro que estava a gravar. Ui, daqui a pouco tenho de encerrar o vídeo. Ou ele encerra sozinho, não sei, já não me lembro. Às vezes o bug fica assim muito tempo, mas depois vai. Vou fazer já este sítio. 2, 3, 4, 5, 6. Oh, já errei, fuja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. R1, L2, L1. Triângulo, círculo, triângulo. Ui, com caraças! É aqui isto. Se não tiverem já bazuca, é isto. É isto. É isto. Isto aqui, ó, não explode, mas vocês têm de ter cuidado. Não podem disparar de acelerar, porque isto aqui é valento. Às vezes é valento. E os polícias podem chegar à porta de vocês, abrir-vos a porta, bomba, preso. Ui, outro carro. Ai, eu quero... É verdade. E vocês encostam a dizer alguma coisa, bomba. Foi já a primeira vez que eu vejo alguém a conduzir aqui um autocarro, a primeira vez. Já joguei muitos anos isto e é a primeira vez que o vejo. É a primeira vez, eu estou a dizer a verdade. Vou sair daqui, vamos deixar assim, saber se está aqui o meu carro.
o carro mais preferido que eu tenho. Tá aqui, tá. E Jairo? Agora vamos embora, Marcos. Mas pá, como é que ele fica ali? Se eu guardar agora o jogo, ele fica ali. Mas eu não quero guardar porque começo com armas. E agora se guardar já não tenho as armas. Isso aqui é fodido. Isso aqui é fodido. Já dei, Isa! É que já fizeste o meu carro. Se tivesse aquela arma, ia sair. Mas... o meu autocarro arde, Isa. Vamos tirar aqui a traseira deste carro. Fugiu, mas a suicidar. Mas a suicidar. Está a usar. Não, mas a suicidar. E vou acabar o vídeo com isto. Yes! E é assim que acaba o nosso vídeo. É morrer, é pá! Fui!